Oi, aqui chuva tá em Porto Alegre. E ainda tem jogo em Porto Alegre aqui dentro. Mas olha que eu tô pra filmar lá entrando do jogo pra você. Mas hoje começa jogo. Tudo. Não sei se dá pra ver uma lagoa ali. Deixa eu ver o som. Tomara que não chova ponto de cair internet, faltar luz. O Nicolas tá no colégio dizendo. Ele me disse aquele dia. Ai, não tava tranquilo. Parece um vizinho falando que não tava com medo do relã. Fica tão bonitinho. Eu canto dele falando. Ai, nada, tava tranquilo. Ah, não tava até brincando, não sei o que. Uma criança, né? Contando juntas as pessoas coladas. Se bobear até vai chuva. Quando eu era pequena, de vez em quando nós tomávamos banho de É bom banho de chuva quando tá quente. Só que a gente tem medo de secar essa coisa. Mas eu gostaria de ver o Nicolas experimentar banho de chuva. Uma chuva que ele conhece chuva, lógico. Mas a gente não deixa ficar na chuva, porque geralmente tá com roupa de sair. Então, é um negócio.
mas assim foi uma roupa de casa e banho. Assim, uma chuvinha assim de verão. Aí é bom. É bom pra dormir quando tava foi aqui. Aí é muito gostoso perdoe. Por falar em dormir, eu vou dar um jeitinho nessa cama antes da hora de dormir. Tá muita sono aqui. Quando tá muita sono, tem que arrumar. Hum. Hum. É uma noite bem prazerosa, sim. Não, se não que uma noite de casa. Meu Deus, não seja bom. Você me entender. Ah, mas aí. Puxa aqui. Bom, gente.
vou ficando por aqui com esse vídeo. Beijo.